As pessoas juntas são a força que move o mundo. Somos uma instituição financeira cooperativa, feita por pessoas para pessoas. Porque a vida é melhor quando é cooperativa. Sicredi, gente que coopera, cresce. Na noite dessa quinta-feira, ocorreu na Secretaria de Turismo em Tapes o sorteio dos jogos do Campeonato Regional de Futsal 2015. Na ocasião, estavam presentes os representantes dos 10 times que irão disputar o campeonato e os representantes do Conselho Municipal de Desporto, que organiza o campeonato. Junto com o sorteio, ocorreu a entrega do regulamento da competição. Os primeiros confrontos serão entre CFCs e o COSC contra o Independente. O segundo jogo da noite será entre Arroio e MBL Maciel. O terceiro confronto é entre Teteia e RS Veículos. E o último jogo será entre Racing Santa Helena e Norsul. Após o término do sorteio, alguns representantes falaram da expectativa do campeonato. Estamos terminando então a reunião do CMD, onde foram sorteadas as equipes que participarão do Campeonato Regional de Futsal 2015. Estamos aqui com o Lelé, treinador, dirigente, um dos donos da equipe do Palmeiras, Pro Ecológica, né, Lelé? Com certeza. Atual campeão da Copa União este ano. E estamos aqui abrindo os trabalhos aí para mais uma jornada do Campeonato Regional de Futsal. O que que tu espera, o que que a tua equipe espera deste campeonato? A nossa equipe agora, esse ano, a gente vem para competir e tentar ganhar o campeonato. É um campeonato que a equipe do Palmeiras vem batalhando há anos de trás. E chega e bate na trave, nunca dá. E esse ano vai um time mais experiente. Então tem uma gurizada de fora, mas uma gurizada que já tem experiência em cancha. Conseguiu ganhar do CFC Independente na Copa União. Tu acha que no regional é mais fácil ou mais difícil ganhar deles? Ah, é mais complicado, né, cara? Porque tem o Fernando, é. O Fernando numa quadra grande, o bicho é mais liso. E a gente deu sorte para o seguinte, o Michael tem uma falta grande no grupo deles ali. E o Bico de Luz é um cara dentro da equipe do Palmeiras que cresce numa final, o Adriel, os guris. E nós entramos 4 anos sem ganhar deles. E daí eu chamei, 5 anos, daí acabei me trazendo o japonês, mas dá sorte, falei, só, o japonês é um caminho grande, um caminho, o japonês deu uma experiência pra nós. O Guilherme, atual campeão do Campeonato Regional de Futsal, Guilherme, o que que tu espera da tua equipe, pelo menos para manter e se tornar bicampeão? Bicampeão. Como é que vem o CFC para esse campeonato 2015? O CFC vem completo, tem 2 reforços de Camaquã. Mas a base do time é sempre a mesma, a gente não gosta de mudar muito. O time já vem há 3 anos com a mesma base, jogando junto, então nós vamos o que a gente tem. E na Copa União, que a tua equipe acabou perdendo para o Palmeiras uma semana atrás, o que que aconteceu na final da Copa União? A gente, no dia da final, a gente teve 2 desfalques, um que foi o Michael e outro que foi o Bruno. É, 2 jogadores que a gente não podia perder, a gente perdeu, infelizmente a gente perdeu. Mas o time jogou bem, tomamos 2 gols bobos e aí o terceiro gol foi um erro de marcação ali, aí eles fizeram o quarto e aí ficou complicado. Mas depois a gente tentou... Serviu de lição para agora para o regional. Ah, com certeza, os erros a gente sempre procura corrigir agora. Estamos aqui agora com o Carlinhos Prestes, membro do CMD. Carlinhos, reunião definindo as equipes, o sorteio acabou agora. Então, já estamos dando início ao trabalho deste Campeonato Regional de Futsal 2015. O que tu espera, o que o CMD espera desse campeonato? Olha, Jefinho, pelas inscrições das equipes que a gente viu, né, pelo sorteio, pelo pessoal que estava aqui, o pessoal está bem interessado em realmente disputar o campeonato, né? E pelo que se está vendo, vão vir equipes, né, com bastante... gabarito, de atletas de gabarito, de qualidade. Eu acho que o campeonato vai ser muito bom, né? E o pessoal está com esse intuito, né, de jogar futebol, isso é muito importante, e eu acredito que vai dar um dos melhores campeonatos aí que a gente tem feito nesses últimos anos.